Papai. Ah, filha. Olá, tio. Olá, querida. Então, Francisca, já estudaste? Descansadota. Carinho. Já podem passar à mesa, minha senhora. Já chamei a menina Matilde. Está bem, Adélia. Olá, pai. Oh, princesa. Estás com um ar muito cansado. Eu espero que não andes a cansar demais a Matilde lá na fábrica. Ora. A Matilde é preciosa demais para que eu a canse lá na fábrica, não é, minha querida? Então, vamos para a mesa? Vamos lá. Temos que combinar uma visita à minha fábrica. Com maior prazer. Como é que está o caso da garça? O Vasco ainda não conseguiu encontrar o tal Dom Castro. Então porquê é que não vamos lá nós? Oh, filho, vamos assim, à casa de uma pessoa. Como é que podemos ter a certeza de que é a casa do avô? Mãe, isso percebe-se ainda a casa de uma pessoa, não acha? E achas que eles estão lá e nos abrem a porta assim? Claro. Ninguém abre a porta assim a desconhecidos. Claro. Então o que é que se faz? Olha, continua-se à procura. Oh, mãe, está bem, mas é um bocado irritante, não acha? Quer dizer, agora que sabemos onde é que está o avô, ninguém consegue falar com ela. O melhor que temos a fazer é irmos lá, depois ficamos à espera, ele chega e a gente apresenta. Oh, filha, continuamos à espera. Isso não se faz assim. A mãe faz. Faz. O importante é fazer. A ideia não é encontrar o avô e acabar com esta história toda. Então, ainda hoje estive em casa da tia Mariana e... Estiveste? O que estiveste lá a fazer? Fui lanchar com a Faquica. Coitada, ela tinha imenso que estudar. Faquica? Quem é essa? Eu dessa nunca ouvi falar. Faquica é a Francisca, tio. Ah, é? Eu sempre lhe chamei Francisca. Pois, mas eu não. Quer dizer, é conforme. Olha, filha, a tia Mariana está boa? Não sei, nem a vi. Devia ter ido para as compras, para não variar. Mas conta tudo. Como é que Lisboa tem recuperado da Expo? Muito deserta? Sabes que eu nunca achei que Lisboa estivesse apinhada de gente. Afinal, todos sabemos que a maioria dos visitantes da Expo foram portugueses, não é? E muitos foram lá várias vezes. Já sabes quem é que encontrei? Da última vez que lá fui, a Luizinha. Luizinha Beckford Amorim. Ah, prima da Lala e aqui de Vicente. Olha, eu pensei que ela ainda vivia em Londres. Sou Luizinha, a minha prima conheço-a muito bem, sou muito amigo do marido. Como é que eles estão? Vieram de vez? Vieram de vez e acho que vieram porque não se deram bem com o clima. Enfim, esperaram quando o letivo acabasse e agora estou aqui e vou matricular os filhos num colégio inglês. E a Lala? Também não vejo a Lala há imenso tempo. Olha, está ótima e a loja vai lindamente. Só pode, com o bom gosto que ela tem. Só que nesta terra o bom gosto é uma qualidade em vias de extinção. Adorava conhecer o seu ateliê. Temos que combinar. Onde é que vais? Vou lá para dentro. Despachada! Não há fome, não tem fartura. Que bicho é que te mordeu, rapariga? Então, vossa senhora não está sempre a refilar que eu nunca trabalho? Tanto prato, caramba, logo hoje. E o que é que aconteceu hoje que não tenha acontecido ontem e anteontem? Olha, eu tenho mais que fazer. Já lá tenho o livro e aquilo são páginas que nunca mais acabam. Ah, é por causa do livro. Eu logo vi que havia gato. Então, que mal é que tem? Não quero ficar atrás do meu virgulino, que é tão instruído, não largo ao quiosque. Ai, eu nem sei como é que ele tem tempo para tanta leitura. Olha, vossa mercê despacha-se lá com isso tudo, que eu quero ir ler o livro para amanhã contar ao meu virgulino. Vocês agora, em vez de namorarem, contam as histórias dos livros? Então, os tempos são outros e os namoros também são outros. Olha, agora é que tu disseste uma grande verdade. Os tempos são outros, os namoros são outros. E que grandes namoros. Não há direito. Que injustiça. Coitado do rapaz. Os patifes estes gajos. Madrinho, a prevejar, logo da manhã. Desculpe, senhora Dona Beatriz, eu não tinha reparado que estava aí.
Não sabe o que é que quando saí de casa o Paulo estava tão nervoso. Parece que hoje chega o novo diretor da Flash e o Paulo está impossível. A senhora nem imagina o que o Zé Paulo Dantas o tem feito passar. Olha, no outro dia pedi-lhe para imprimir um anúncio na página 13 e depois disse em público à frente de toda a gente que o anúncio devia ter saído na página 10. E esta semana até o pôs a fazer recados. Não pode ser. O Paulo devia queixar-se à administração. Pois, ele até já escreveu uma carta. Mas o que eu acho mesmo é que aquele Zé Paulo Dantas lhe quer fazer mal e quer que corram com ele da revista. Eu não percebo é porquê. Não tem bem, foi para a revista. Aquela lambesgoia! O que é que foi, rapariga? Aquela lambesgoia com cara de goraz! Aquela lambesgoia, aquele goraz! Rapariga, mas o que é que foi? Oh, Dada, eu não sabia! Oh, Dada, aquela lambesgoia que eu tenho! Mas é que tem o quê? Diz lá, conta lá! Eu não sabia, Dada, eu não sabia! Eu encontrei-os aos dois, Dada! Mas quem? Explica! Encontrei-os os dois, abraçados! O Virgulino e aquela lambesgoia com cara de goraz. Ah, e aos beijos. Deixa lá, rapariga. Ele tinha dito me apresentar a mãe dele. Deixa ficar com aquela lambesgoia. Deixa. Olha, tu tens é que ter mais cuidado quando fores na cantiga de algum rapaz. Primeiro tens que tirar informações. Que grande desgraça. Agora que eu até já tinha o hábito da leitura. Agora que desgraça. Que sorte. Foi uma sorte. Oh, rapariga, tu não tens juízo nenhum. Sabes que Deus escreve direito por linhas tortas, sabias? É? E as lágrimas que choras agora são melhores do que aquelas que virias a chorar depois. Ah, deixa lá. Quand tu me prends dans tes bras. Bom dia. Bom dia, Zé Paulo. Ah, minha querida, finalmente a minha vida vai ter algum descanso. É o primeiro dia da Babicha a comandar as páginas da Flash. Ainda bem para si, Zé Paulo. Mas não tem pena ter desperdiçado aquele presente. Já que a Fátima não aceitou, agora vai ter que comprar outro presente para a Babicha. É verdade. O Clemente enganou-a a si, pois foi você que me deu a notícia, minha linda. Mas não há problema, sabe? A Babicha é a minha amiga, portanto é diferente. Ah, claro. Aliás, você deve estar todo contente por ter uma amiga sua a comandar. Bom. Se por um lado passamos a ter queimando, por outro lado está-se mesmo a ver que vou ser eu que vou ter de a orientar, não é? Ela é moura. É sim. Mas olhe que a mãe da Babicha cá do Porto. Aliás, ela conhece toda a gente e passa a vida a ser convidada para todo lado. Mas vai ver que até você, Zé Paulo, vai passar a ter mais programas. Não é que eu precise, mas... Minha querida, tenho-me ir embora. Quero estar na Flash para receber a nossa querida Babicha. Tchau. Adeus, Zé Paulo. Tanto que apareçam. Mas viemos buscar-te. Porquê? Olha, porque eu achei mais simpático seres tu a convidar os nossos alunos para virem cá. O que é que tu pois, achas? Pois, e assim já ficas apresentada como professora de música. Ah, mas vocês querem trazer toda a gente ao mesmo tempo, é? Não, nós pensámos em trazer em grupos. Até porque eles têm atividades escalonadas. Sabes, com o cordão e depois também é conveniente que fique sempre alguém a acompanhar os miúdos a fazer os deveres da escola, não é? Pois, até porque eles têm artes e ofícios também. Nós temos que pensar sempre em tudo. Vocês não se esquecem de nada, são de ideias fixas. Então, quando é que querem que eu vá? Agora. Bom, mas primeiro vamos almoçar, hein? Claro. Está bem, vocês têm tudo planeado. Pronto, eu vou só avisar o Alvarinho, tá? Nós também vamos consigo. Então, quem é que sabe música? Muito bem. E quem é que quer aprender? Há muitos que sabem cantar. Os miúdos cantam todos. Estou convencida que vamos ter uma boa aula de música.
E agora talvez fosse melhor combinarmos os grupos para irem à exposição. Ai, todos querem ir à exposição, não é verdade? Olha, achas melhor dividi-los em dois ou três grupos? Como é que eu acho melhor em três grupos, porque são muitos. São muitos. Pode ser segunda, quarta e sexta. Sim, acho bem. Então vá. Venham para aqui. Vamos organizar-nos, vá. Escolhem os seus grupos para depois dividir pelos dias. À vossa vontade. Vá. Ora, muito bem. Ora, aqui, segunda-feira, por exemplo, está aqui este menino para ficar mais equilibrado. Fica aqui o Sr. Juliano para segunda-feira. Ali o quarto, sexta. É. Na segunda não posso ir, doutor. Não podes, Juliana. Então não faz mal, fica na quarta. Troca com esta menina e fica tudo resolvido. Segunda, quarta e sexta. Exato. E partimos por aqui e está certo. Hã? Muito bem. Na quarta também não posso. Também não pode na quarta? Não. Mas na sexta pode, não pode? Ah, isso pode. Então, Juliana, passa para este lado e fica o assunto resolvido. Vá. Vá. O senhor vai ter que ser ouvido outra vez. O Manolo já foi ouvido, ele esclareceu a boa fé do senhor Raul neste processo. Explicou que ele próprio tinha ficado muito surpreendido. Sabe, doutor Vasco, a única coisa que eu queria era que este caso passasse despercebido. Mas a justiça é como os listas de espera nos hospitais. Lá são anos e anos e aqui vai pelo mesmo caminho. E isto não dá saúde a ninguém. Estou-lhe muito grato com a sua presença aqui no meu estabelecimento, Sr. Doutor. Ora, estas. Sabe, estou de veras preocupado com as eventuais dificuldades que lhe possam advir de estar aqui nesta fase do processo. Não. Faltava. Precisava lhe perguntar uma coisa. O Sr. Raul alguma vez viu o primo do Manolo? Oh, Sr. Doutor. Que bonito. Então, mas já tiveste com a babicha? Eu não. Olha, o Zé Paulo é que passou por aqui entusiasmadíssimo com a chegada dela. Eu até o aconselhei a comprar mais um presentinho. E ele que é um forreta. Mas também tu podes beneficiar com a presença da babicha por causa dos tecidos? Talvez. Mas sabes quem é que tu devias associar à babicha? A tua filha Matilde. A associação devia ser entre a babicha e o Vicente. Ele babou-se todo com a babicha no jantar lá em casa, não imaginas? Ah, pois imagino, imagino. Mas olha, mas por acaso a babicha até se podia divertir um bocadinho? O marido está em Moçambique. Ela não é bem esse género. Tem muitos amigos, mas o Vicente não terá sorte nenhuma. Pois, a babicha é mais o teu género, não é? Muita conversa, muito charme, mas... Faz uma coisa, Mariana. O Vicente deve ser, assim, muito exótico. Lembras-te quando eu fui à tua casa? Ele tinha acabado de telefonar a Matilde. Acreditas que quando eu saí, quem é que estava à porta? O Vicente. Estranho, não é? Que horror. Mas porquê é que ele não entrou? Não lhe perguntaste? Não, mas, sabes, pensei. Os homens desta geração têm comportamentos absolutamente raros. Têm todos imensas manias. Mas o Vicente vai fazer ótimos negócios com a babicha. Ele estava excitadíssimo com ela, digo-te. Imagina. Olha, gostava de ver este. Olha, sabes que fica fantástico. Não sei se era bem isto que eu queria, sabes? Parece bonito. Vou fazer algumas alterações. O quê? Vou pôr mais uns livros. Fica uma combinação mais divertida com elementos, não é? Aqui, estás a ver?
Minha querida, vou estar ao pé do seu carro à sua espera. As saudades que eu tenho suas, Vicente. Mas o que é que se passa contigo? Eu acho-te assim com um ar abatido. É. Tive um revés inesperado. Então, por amor de Deus, avisa-me, não vai eu também fazer uma aposta no cavalo errado? Se calhar era uma aposta mais para ti do que para mim. Não me parece, não me parece. Sabes que apostas de risco e mercados emergentes é mais o teu género que o meu. Essa tua prudência já é quase uma fixação. Será uma fixação, mas tenho muito pouco de prudente, sabes? Ou estás mais enigmática ainda do que eu. Amanhã, durante o jogo, quero que tu me contes quais são essas tuas fixações imprudentes. Não, nem penso. Eu não tenho nada a conversar. Só te posso dizer que a minha corrida é uma corrida de longo curso. Com raios, obstáculos, corta-matos. E ocorrem em atrelagens. Opções, opções. Está de loucos. Ai, preciso tomar um café. Tu andas estourada, devias tirar uns dias de férias. Ainda por cima com esses problemas todos na garça. Conseguiram saber mais alguma coisa sobre o teu pai? Mais ou menos. Não quero alimentar grandes esperanças para não ter grandes desilusões. Mas agora há algumas peças que parecem encaixar-se. Ainda bem. A coincidência mais extraordinária é que depois dos ingleses terem suspeitado de um tal José Castro, que tem um cavalo chamado Garça Real, fomos descobrir que o meu pai tinha comprado uma propriedade em Espanha. E o que é que tu estás aqui a fazer, menina? Vai já para lá. Parece o João Felipe. Mas primeiro, o Vasco precisa de confirmar uma série de dados para nós percebermos se estamos ou não no caminho certo. Ai, eu era completamente incapaz. No teu lugar já andava aí a correr as casas todas e arredores. Vasculhava tudo, até descobrir mesmo onde é que estava o meu pai. E o que é que tu achas que me apetece fazer? Então vais. Tiras uns dias de férias e vais para lá investigar. Tenho medo que seja mais uma miragem, uma pista falsa. Que farda, que pessimista! Eu acho que deve ser exatamente o contrário. Se tens uma pista, corres atrás dela e deves escutá-la. Eu acho que a Ana tem toda a razão. Aliás, isso nem parece teu. Olha, já sei o que vou fazer. Vou lançar as cartas hoje à noite e ver o que é que elas dizem. Ah, então vou jantar contigo. Assim obrigo-te a fazer o meu céu e ensinas-me a deitar o tarô. Olha, combinado. Não quero ir tomar um cafezinho. Bora. Vamos. Ando sempre numa correria que horror, desculpe. Então olha, estava há muito tempo à minha espera. Não diga isso. Eu nunca perco tempo quando estou à sua espera. Oh, Ricardo. Sim. Sabe o que é? Eu tenho pensado nisto da minha irmã ter o monopólio das buscas ao meu pai. Monopólio? Mas o que é que você quer dizer com isso? Eu sempre pensei que também tivéssemos estado interessada. Sim, é verdade. Apesar do meu interesse em todo este assunto, ficou ela de com o Vasco fazerem o que fosse necessário para esclarecer este mistério. Ah, sim. Eu acho que é ótimo. É uma pessoa extremamente perseverante. É verdade. Mas e sem querer prejudicar o que eles já tenham feito, será que nós não poderemos seguir outros caminhos? Afinal, Espanha é aqui ao lado. Desculpe, Mariana, agora não estou a perceber. Você quer juntar os seus esforços aos deles ou quer seguir sozinha? É que nem ela, nem o Vasco descobriram até agora alguma coisa. Por isso eu acho que devo intervir, compreende? Sim, compreendo, mas concretamente o que é que você quer fazer? Eu gostava de, pelo meu lado, tentar também encontrar ou avaliar a verdade sobre essa pista em Espanha. Ah. Percebo. Estou inteiramente ao seu dispor. Aliás, o meu escritório tem relações privilegiadas com o escritório de advogados em Madrid. E acho que através deles nós podemos saber desse tal senhor José de Castro e a égua, a Garça Real. Sabe, eu também suspeito que possa ser o meu pai, porque ele dizia que nós, com a minha tia, éramos as tuas garças reais. Eu tenho pensado imenso nessa coincidência.
Não se preocupe, Mariana, que eu vou falar com o Vasco e vou saber quais foram os passos que já foram dados. Mas olhe, Ricardo, se se verificar impossível descobrir qualquer coisa, então avançamos com outra pista para que tudo se resolva. Isto dentro de prazos razoáveis, claro. Claro, acho perfeitamente razoável. Toma alguma coisa. Um whisky igual ao seu. Ó, António. Até amanhã. Até amanhã. Cátia, queres peixe em casa? Quero, mas dá-te jeito. Dá, hoje estou bem disposta e sinto-me generosa. Anda, hoje não chegas a casa mascarada de sardinha em lata, hã? Fiquei... abismado. Eu não te sabia com tanto jeito. Quando eras miúdo, davas uns toques. Não sabes ao teu pai. Eu nunca tive jeito para estas lides futebolísticas. Vocês praticam muito mais desporto que a minha geração. Isso é ótimo. Pai, posso-te fazer uma pergunta? Podes, claro. Porquê é que o pai disse que ia jantar com o Pepe e lhe telefonava? Não costumam estar juntos em casa dele? Costumávamos. Mas sabes como é? A mãe do Pepe e eu já temos uma certa idade, estamos habituados a vidas diferentes, a Mercedes... Pronto, já não andam um com o outro, não é? Oh, pai, e o Pepe? Então, o quê? Então, o Pepe sofreu à brava com a separação dos pais. Agora andava mais contente porque se dava muito bem com o Siri. E agora o pai deixa de aparecer. Mas não é obrigatório que eu e a mãe do Pepe tenhamos de nos casar. Nós estamos a conhecermos melhor, ou por outra. Estávamos. Se calhar... Mas agora vai deixar de estar com o Pepe. Eu gosto imenso de si, pai. Não. Então até o convidei para jantar. Mas claro que agora não vai ser a mesma coisa, não é? Coitado, podíamos ter dito para ele vir aqui connosco. Ah, fica para outra altura. Ah, é verdade, vamos lá. E o Arturinho, conta lá. Já sabe, do Arturinho. Foi a tua mãe que me contou. A mãe foi porreiríssima, ajudou à brava mesmo. Olha, até falou com os pais dele. Acho que tiveste uma ótima ideia para as estrelas no circuito infantil. Vai ser mais um sucesso, vais ver. Não sei porquê, mas dá-me ideia que os próximos sucessos vão ser teus. Ah, contigo a concorrência é difícil. Mal acabaste de chegar, ganhaste logo. Já viste as horas? Vais deixar a senhora a dormir na fundação, é? Anda lá, vá, deixa isso. Ai, vamos lá ver se eu te entendo. Tão depressa me dizes para tirar daqui a balança, como dizes para eu deixar ficar. Mal, então já viste? Já viste que está aqui um primor e que foi o teu maridinho que pôs isto assim neste estado? Está bem. Mas olha que a estas horas já vocês costumam estar de volta. Mas quem é que disse que eu não sei as horas? Então tu achas que eu ia deixar a senhora ali à minha espera, sem mais preocupação, é? É, mas olha, para não te atrasares, eu até nem te contei da carta do nosso Tony, vê lá tu. E o que disse ele? Vai buscar a senhora que eu logo te digo. Vá lá, diz lá o que é que o rapaz disse. Despacha-te, vai buscar a senhora para ficares a saber. Mal, para tu estás para aí com essas coisas é porque ele diz alguma coisa de importante. Está bem. Se eu te disser, despachas-te. Eu até acelero. Vê lá tu, eu que nem sou depressas. Não. Pois olha, se calhar, ele vem cá passar uns dias com a família. Ganhou outro prémio dos computadores. Ah, sim? Epa, eu até vou mais azinho buscar a senhora à fundação. Então vai, filho, vai depressa. Olha, e depois quando voltares, lembra-me para eu te contar o que me disse a Zefa. Ah, sim? Até o que disse ela? Ala. Que logo te digo. Fala! Olá, Céu. Boa noite. Boa noite. O engenheiro Bordal já telefonou? Telefonou, deve estar a chegar. Telefonou também o Dr. Vasco. Ah. E o João Filipe? E o João Filipe saiu, foi jantar com o pai e depois iam os dois ao cinema. Fantástico, estamos a fazer progressos. O jantar está pronto quando quiser. Está bem.
O João Filipe foi tão simpático, convidou-me para ir ao cinema também. Mas eu tenho tantas coisas para fazer da faculdade. Sabe o que é que ele me disse? Que o seu engenheiro Luís já não era namorado da mãe do Pepe. Ah, é? Foi por isso que ele desligou o telefone com tanta pressa. É que o menino Joãozinho dia ia telefonar ao Pepe para ir com eles ao cinema. Quer dizer, mal uma pessoa se distrai, acontecem 350 coisas, não é? Mas, Céu, é engraçado o João Filipe ter convidado o Pepe para ir ao cinema. Ah, é um bom menino. Pois é. Nós as duas esforçamos-nos por fazer dele gente com letra grande, não é? Ai, senhora, que eu hoje não vejo nada. Adormeci lá para as tantas, ela é morgadinha. Ai, Dada, ela é tão mimosa, mas rija, hein? Ai, eu gosto mesmo de ter o hábito da leitura. E desde quando é que tu tens o hábito da leitura? Só porque andas a ler um livro? Olha a porrada. Ai, não. Ai, não tenho o hábito da leitura. Então você não percebe que eu agora, em começando, já não largo. Oh, Dada, eu ontem nem ouvi o programa do Sr. Serafim Pedro. Atirei-me ao livro e li uma data de páginas. Só agora é que vai ser boa. Vais-me aparecer aqui todas as manhãs ainda mais aloada do que o costume, só porque estiveste a ler. Ai, Dada, eu estive cá a pensar, sabe? E agora que eu tenho o hábito da leitura, não é? E gosto tanto de ler, eu pensei, eu até podia mudar de profissão. Ai, eu gostava tanto de ser guarda-livros. Gostavas de ser o quê? Oh, senhora, quer ser guarda-livros? Olha as torradas, mulher. Porque então a senhora Dona Babicha é quem veio de Lisboa para dirigir a nossa revista. A nossa revista é do país inteiro. Ah, minha senhora, mas a gente precisava lá agora de alguém de Lisboa. Olha-nos Deus, eles é que precisam de nós. Aqui é que se trabalha. E por acaso lá os mouros sabem mais de etiqueta do que a gente, sabem? Oh, Teresa, mas dão mais festas. Ah, uns pindéricos. Veja lá se eles sabem pôr as meninas deles a debutarem, como nós pomos as nossas. Eles também têm... Têm o quê? Os bailes? Hoje é tudo a imitar os nossos. E onde é que acabam os carros? Aqui. Porque aqui se trabalha. Aqui há mais riqueza, porque aqui se trabalha mais, minha senhora. O meu marido diz que lá já pagam mais impostos do que nós. Ah, isso é as mentirosas. É tudo a mostrar contas para inglês ver. Veja lá se eles conseguem ter o nosso Futebol Clube do Porto. Porque os nossos jogadores se mexem. Mas vai gostar da Sona Babicha. Ela é tão simpática, Teresa. Vai ver. Eu também não disse que não. Simpática será. Mas até parece que não havia aqui ninguém capaz de dar conta do recado. Valha-nos Deus. Eles também não gostavam de ver um dos nossos a tratar das festas deles. Aqui que ninguém nos ouve, nós irritamos-nos mais. Ah, minha senhora, irritamos-nos mais o quê? Eles são uns mandriões. Passam a vida a fazer troça de tudo. Jogam que nos comem as papas na cabeça à custa de... Teresa, vai ver que a flash vai ficar mais bonita. Porque, olha, a Sona Babicha conhece toda a gente. Ela também é cá do Porto. E depois tem muito bom gosto. Ela é decoradora. E aquilo estava a precisar de uma volta. Os nomes saíam trocados, as festas eram do mês anterior. Uma confusão, Teresa. É, sim. Era que espero pela volta, que vai ver como elas lhe mordem. Ó, oh, Teresa, então. Temos que falar sobre uma encomenda que recebi de um banco. É importantíssima. Gostaria da sua opinião. Vamos até ao meu escritório? Eu peço imensa desculpa, mas agora é-me completamente impossível. Estou a acabar um site de coisas que já me pediram da produção. Sabe que achei inteligente aquela sua atitude de ontem. Ter saído acompanhada depois de ter dito que ia estar no carro à sua espera. Não me basta uma vida.